Tiringa agora. Ô, Tiringa, pega lá embaixo pra mim um arame. Eu preciso de um arame. Pega lá embaixo um arame lá pra mim, por favor. Um arame? Um arame. Procura lá, não tem? Lá na sua arame, casa? Não sabe que é arame, não. Pega lá embaixo, por favor. Pega lá. Não, eu tô precisando pra resolver um negócio aqui. Vai lá pegar, por favor. Não, pô, eu tô ajudando aqui. Vai lá pegar. Por favor, pega lá um arame. Eu tô precisando. Depois você continua aí. Vai lá, por favor, é sério. Pegue lá um arame, eu tô... Aí você vem com porra de arame pra pegar. Eu já vou, eu vou ajudar você aí também. Vai lá, por favor, eu preciso... Você vai ajudar? Vou. Você não é peste com você, gente. Homem, pela caridade, amor. Não vai me laçar. Arruma um arame assim aí pra mim, um pedacinho de arame que tem aí. Ou um prego. Tem problema você aparecer nesse vídeo? Não. Beleza. Pega um arame, qualquer um arame, um pedaço de fio, qualquer coisa, rapidinho. É isso, tem aí? Pedaço de fio, um arame, qualquer coisa. Pra... Ai, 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 pega isso aqui, rápido. Tem um alicate aí? Tá. Tá bem, filho. Vem cá. Vem cá, vai dar uma luz. Ô, Tiringa! Não precisa mais não, pode vir arrumar as gramas. Eu vou ajudar você. Pode vir, não precisa mais não, pode vir. Eu tinha aqui, Tiringa, arame. Fábio tinha aqui. Vem cá, vem cá, bora. E aí, Fábio, tá dando certo aí? Tá, só pouco água, né? Aí, ó. Onde é? Onde é? Tem água? Ó. Ei, agora tá todo pro outro lado, mano. Ah, mas quando puxar ele volta, né? Os caras são mala mesmo, viu? Pode vir, Tiringa, já resolveu aqui, pode vir. Pode vir. Não, rapaz. Aí tu vai ajudar e já vai descendo pra lá, né? Não, mas eu só vou ver um negócio lá embaixo no jet ski e já volto. Vai te lascar, agora fica embaixo no cara, porra. Eu já volto pra aí, eu vou ajudar você. Vai, ajuda, tu ajuda, porra nenhuma. Tô falando pra você que ajuda, porque eu ajudo. Olha que da hora o coelhinho pretinho ali, ó. Agora dá. Vamos aí, vai, vai. Ô, Tiringa! Oi. Vem cá! Vem cá, porra! Que é que tu tá resmungando aí, porra? Eu tô dizendo que eles vão cuidar do resto do cidizário que eu não vou mais trabalhar hoje, não. Já tô estasado e cansado. Cansado? Sim. Tu fez o que hoje? A Maria. Fiz tanta coisa hoje. Andei com sua peste hoje. Andou? Andei lá. Tu só sabe dormir, filha da mãe. Uma porra. Ô, Tiringa, pega aqui a chave do jet ski, que eu fui ali no jet ski, mas tá, não tô com a chave. Cadê a chave? Tá aí. Pega aí pra mim, por favor. Bora. Pra que é isso aí? Poxa, tá no meio da pantaleira direita. E essa porra ainda vem me enganchando. Eu tô rápido. Ah, brincadeira, cansado mesmo. Sério mesmo? Tô travado só a porra. Ô, Tiringa, vem cá. Ó. Cadê o... Por que que tá um fedor da porra esse carro aqui? Fedor de aflição, fedor de queimado da porra. Fedor? Sim, tá fedendo. Tá sentindo, não? Não. Fedor da porra de queimado. Vem aqui perto pra tu ver. Cheira aqui, sério. Sente o cheiro aqui. Cheiro forte da porra. O que foi isso? Tá sentindo, não? Não, tô. Agora, bicho, eu vou te falar uma coisa.
Eu dei uma esfregada nesse carro da pé. Como assim esfregada? Eu disse, eu vim daí. Vai me sentar. Ixi, tá morta. Ah. É, vou conversar em ponto teu. Já sei que é mentira. Não, mentira não. Ah. Não, eu vim daí, eu vim pra rua bem cedo. Mas vou dizer a você, eu tenho medo daquelas carretas atrás de eu mais do que do cão. Eu quero ver o Satanás atrás dele, eu não quero ver uma carreta daquela colada nele. Aquelas peixes quando pegam uma banguela, sai com a boba do rato. Aí eu peguei aquela lanceada ali para chegar nos guardas. E uma carreta colada na frente e atrás vinha um. Eu digo, oxê. Aí eu digo, eu vou. Agora eu nunca vi uma carreta daquele tamanho não. Aí eu dei uma forçada, e eu virei amarrando, nas ladeiras ela sobe mudando. Mas antes de descambar a ladeira, para pegar a banguela, eu dei um perto-a-pé, agora eu esfreguei mesmo. Aí passei por ela, carreta com pneu, eu ainda contei, eu nunca vi uma carreta daquele tamanho não. Aquelas que carregam aquelas asas de avião, não é de avião? É, eu sei o que é. Na verdade é a hélice de energia eólica. Sim, mas fale. Aí, aquela bicha, que bicha que tem pneu? Eu contei 80 e 10 pneus. Só de um lado só. 80? Eu insisti daqui, ô mim. Quando eu dei fé, a outra já vinha, ó. De frente. De que tá perto. Vou pegar essa mesmo de na cara, mesmo. Vou pegar mesmo nos peitos. Aí eu... Ah, ela vinha de frente. É, vinha ela aí. Aqui eu postei pra cortar, mas eu fiquei podendo eu ter cuidado na minha visão na frente. Fiquei olhando, contando os pneus. Ah, você foi ultrapassar, cortar que ele fala? Foi ultrapassar, passar por ela. Aí vinha uma de frente. Aí vinha outra de frente. Quando vinha da outra de frente, eu liguei agora. De todo jeito que eu fiz a tarde, eu me empurrei por debaixo dela e estufei do outro lado. Por baixo da carreta? Não tinha encostamento. Não tinha encostamento. Por um lado eu não podia encostar, por outro não tinha encostamento. Aí eu digo, não, aqui só tem um meio. Entrou aqui por debaixo, estufei do outro lado. Aí quando eu estufei do outro lado, eu fiz que ia e não fui. E terminei, eu fui. É o Brian do Velozes e Furiosos. Aí pode ter sido isso aí, né? Tu passou por baixo dela? Passei por baixo. E saiu do outro lado? Oxe, passei por debaixo, tu fez do outro lado. Foi-se embora. Oxe. É o Brian mesmo. Agora é Velozes e Furiosos, Tiringa. Tiringa tá, novo participante. Sim, e aí, é por isso que tá esse fedor? É, talvez seja isso. Eu acho que deve estar com a água, não tá baixa não, a água. Porque tá um fedor da... Agora tá aliviando por causa do vento, mas tá um fedor de queimado da porra. E eu não olhei a água desse carro. Depois deu uma olhada, porque eu acho que deve ser a água. Não deu olhando, eu vou olhar mesmo. É bom você olhar, porque deve ser a água. Eu vou olhar mesmo, porque... E pra bater o motor, diz que é rápido. Não, é rapidinho. Rapaz, já tô com uma boba lá no coisa, já vou gastar um dia, senão ir lá agora. O modo coisa lá. Deve tá sem água esse motor aí, eu tenho quase certeza que tá sem água. Mas você é muito calabafuda, né, cara? Como é que você faz um negócio da peste? Você não tem o que fazer não, seu filho da peste. Cara de rapariga da peste. É de brinquedo, pô. Coisa de brinquedo, cara. É de brinquedo. Agora eu vou mostrar você qual é o brinquedo. É de brinquedo, é sério, não é de verdade, não. É aí que eu sei. Essa miséria. Peraí, olha. Olha, não corta não, porra! Não faça isso não! Não? É sério! Mas você é pelo que me deu? Meu filho da pé! Olha, Tiringa! Meu filho da pé! Calma, porra! Calma o quê, rapaz? Isso é negócio que o cara tá fazendo? Poxa! Eu logo vi que você tava plantando qualquer coisa, você tinha a cara da pé! Não vai que você é uma coisa! É agora que tu faz. Quando tu tá fora daqui, faz falta. Agora, quando tu tá, é uma tentação do cão. Tu estoura logo pro São Paulo, pra cada peça, quando tu quiser ir. Vai pra porra. Vai pra peça. Negócio chato da peça, rapaz. Aqui, ó, tá com a peça. Porra. Essa peça. Tiringa, o coração vai explodir, porra! Você não tem nada a ver, você encontra o brinquedo, já vai embora! Bora-se embora!
Quase mata o fila da puta do coração agora ali. Bora, João, bora, bora matar essa grama. Tinha que entrar lá pra dentro, ficou bravo. Quase matei do coração com as cobras. Não, eu botei lá no capô do carro dele. Voltei pra... Valeu, pode pagar o vídeo por aí que agora nós vamos entrar na grama aqui.